Mas ai, aí. Que é o Renan. Bora fazer mais um detonado desse clássico, que é o Final Fight. Eu vou jogar trilogia. Esse jogo eu nunca zerei na vida, sério mesmo. Então, agora aqui tem save states e as trapaças, né? Então, vamos, agora sim vai dar pra zerar o jogo. E esse jogo é difícil, sério mesmo, é difícil. Qual que é a história do jogo? Vamos dizer que tá tendo uma guerra de gangues, algo do tipo. O nome da gangue se chama Mad Gears. E aí eles raptaram a filha do prefeito, que se chama Mike Hager. E aí nós vamos em busca. E aí nós vamos matar todo mundo pra resgatar ela. Ah, defender não pode, trapaça, ué. O jogo é basicamente assim. Dá, desce, cacete todo mundo e era isso. Anda, tá chutando o ar, mano? Nossa, vocês correm na velocidade de uma Ferrari, como vocês são rápidos. Ironia molde on. Hã? Hã? Puta mãe. O que tem aqui? Oh. Puta, não acredito que não vou morrer. Não acredito, cara. Daqui a pouco eu recupero. E a faca se foi. Eu não devia ter morrido. Oh, temos um gay. O Zangar devia fazer análise da... Quer dizer, fazer a saga Final Fight, a saga é legal, mano. Eu gosto de ver no jogo, passa por fase, batendo todo mundo, é bem legal. Ó, oh, recuperei minha vida. Vamos lá. Aqui tá o chefão. Thrasher. Não, tu não vai lugar nenhum. Ah, tá louco, mano. O golpe dele tirou muita energia. O que me resta fazer é apelar pros como mesmo. Carai. Tem que fazer isso aqui, vou ultrapassar, mano. Porque eu nunca na vida verei esse jogo, nem no console, nem aqui. Nem sei quantas fases tem essa bosta. Ok? Esse trash mesmo, como é que é? Burlou a física. Ele tá lá no canto do mapa.
E daí ele pulou com cambalhota até ali o negocinho aquele. Vai entender, né? Tu não vai lugar nenhum. Vai com a boss. E aí, mano? Cadê a mina, cara? Cadê a mina? Acho que eu vou jogar só até o... Vou passar a segunda fase depois, deu. Não quero deixar o vídeo longo. Opa, o que que eu vejo? Dinheiro ou é chocolate? É, dólar. Ah não, sai aqui. Sai daqui, gay. Não gosto de ti. Pô, vou morrer, caralho. Não posso me dar pro vencido. E eu não posso usar o especial. Puta que pariu, eu odeio esse cara. Andori, cara. Mas que bom. Mas o bom é que ele ficou famoso, né? Tu sai pra lá. Ó, consegui dar combo a ele. Feito. Mas olha só, cara, o ambiente dessa cidade, tudo causado pela gangue. E a polícia não faz nada. Vamos lá. Ah, não defende não, mano. Não defende. Se trapaça. Não pode me dar pro vencido, vai. Cadê? Tu morre? Morrei. Hollywood. Nossa, cara, teu nome é tão criativo que me deu até câncer. Enfim. Mas só um pouquinho. Essa aí não é a versão. Tomando cu, deixa pra lá. Oh, tá aí o grande, famosíssimo Andori. Andori? Haha, jackpot. Train knife. Vem cá, vem. Vem cá, mano. Feito. Combo aéreo. Puta que pariu. Feito. E aí só precisou de uma voada. Só precisou de um toquezinho na área e já deu. Que p***. Esse é o treinamento teu. Quanto maior, melhor. Quanto mais junto, melhor. Ah! Da puta! Tem alguma arma que tu dá combos? Os caras só ficam caindo. Vamos lá. Oh, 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 oh. Continue fornecendo facas, cara. Caralho. Rolando ali de novo. Toma. Quebra logo. Ah! Aê. Esses efeitos sonoros me lembram algum jogo. O jogo mais difícil do mundo. Agora apareceu o item, cara. Me lembro bem o Toad de Super Nintendo. Só quem é gamer sabe o que eu quis dizer.
tecnologia era muito limitada, tipo, não tinha tanto efeito sonoro diferenciado. Vai, vem cá. É o gado. Finalizando com uma voadora like a boss. Última estação. A estação dos favelados, porcos e filhos da puta. Frango. Opa, me gusta frango. Puta. Voadora feia. Ganhei uma vida extra. Claro. Vem todos pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Se os outros mudam. Jackpot. O tempo tá acabando, mano. Vem. Agora que eu vi que tinha tempo. Vamos. Vamos lá. Pra esse capô. O que eu tô falando? Tô do orgasmo, mano. Não liga não. Ai. Deixa eu só chutar algumas bundas. Esse carinha aqui depende. Puta que pariu, tirou metade do meu life inteiro. Era por isso que eu morria sempre, cara. Os gols, as porradas dos caras tiravam quase metade, ou até mais da metade. Jogo apelão do baralho. Katana, teu nome não era pra ser Sodom? Hein? Tu não era pra se chamar Sodom? Deixa quieto. Tu não vem a lugar nenhum. Não, vai ficar prensado aí. O que eu fui fazer? Como assim, cara? Isso não... Foi aí? William! Tá louco. E o nome desse cara era pra ser Sodom. E aquelas bichas eram pra ser Poison. Notei agora que essa é a versão censurada dos Estados Unidos. Ah, bônus. Deixa eu só terminar isso daqui então. Vai. Opa. Vai, corre. Isso tem no Street Fighter também. Vai. Música acabou. Vamos, vamos, vamos. Vai, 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 vai. Consegui. Putz, pera aí. Ah, consegui. Novo recorde. Bem feito. Enfim. Eu vou terminar o vídeo por aqui, espero que tenha gostado, dá like, não esquece de se inscrever, se é que tu não tá inscrito, e fui, tchau!